señores. Bienvenidos, nerdinios, testudos, fan de juegos. Aquí quien fala es Grande Organ, analista de eSports, con el brinco de la historia. Estamos na tela da Bisneto de Fora-se. Bisneto foda. E é isso. Nós temos um bingo de aleatório. Se você não sabe como funciona o bingo, você não viveu. Ah, o bingo é esporte de velho. Exclamação bingo, você que está na live. E se você não está na live, você vai aí na descrição do vídeo. Porque o editor Speed Glorioso... Coloque na descrição do vídeo também. Speed Glorioso. Speed Glorioso. Ele é maravilhoso. É um homem que faz de tudo. Vocês, né, até duvidariam das coisas que Speed pode fazer. Já é um Zé Controlão, né? A gente pode vir aqui. Quem quiser, quem tiver Zé Controlão já pode marcar. Tem arma de feijãozinho. Anda abaixado. Já coloquei o anda abaixado. Ignorou o flow. Kill com explosivo. Boludo Manito. Se bem que não é um boludo manito. Ele não é Benito de Foda-se. Quicador, não usando stun. Não usando stun. Não é no loadout? Não, mas eu tô roubando? Tô. Por quê? Porque o bingo é meu, eu posso roubar do jeito que eu quiser. Ah, aqui ele tá bem, né, camperino. Se você quiser marcar camperino, fica à vontade. E tá aí, ó. Frega atropelando, morreu estunado, usou e comprou o Buy Stage. Tá morrendo de medo o bisneto foda. A pessoa ser bisneta, ela tem que ser uma criança, né? Porque as vozes, elas não duram tanto assim, né? As bisavós, elas não ficam nesse plano durante muito tempo. Eu acho que tá tudo bem. É a gente pensar dessa forma. Então eu já tô olhando aqui mais ou menos o que eu tenho que marcar. Foi cagão? Foi cagão. Ficar parado dentro da casa ali foi cagão. Marquei também. Porque, ah, você está roubando. Tô mesmo. E o que vocês vão fazer a respeito? Que? Ou desumilde. Ali na frente viu um, hein? Já viu o primeiro vagabundinho? Não tem ciência dele? Já vai o bisneto foda. Tem a sua Type 100 do Goulart. A Type 100 com a qual ele me eliminou. E já viu outro meliante, são os dois que estão trocando por ali. Passa a última placa, se você tiver não passa a placa, pode marcar também. Na sua frente, bisneto foda! Na sua frente, bisneto foda! Senta o dedo nessa porra, larga o chumbo, bisneto foda! Ai, Jesus! Elimina. No pix, no cofrinho! Já dá aquele spray, erra todas as balas, o bisneto foda não foi foda nesse momento. A escopeta de cano dupla é puxada, vai entrar na casinha, vai garoto! Vai garoto, se perder essa eliminação eu paro agora de jogar Warzone. Aê! Era o Croatos? O Croatos, ele mirou de propósito, vocês viram, de propósito no reguinho e depositou o pix. Ah, amigos, que tiro maravilhoso. Vagabundinho na frente, spray pra cima dele, bisneto foda, foi direto para o Goulart. Quem matou foi o Samurai 203 e agora apareceu o Krampus. Se Activision perdesse menos tempo fazendo Krampus e mais tempo corrigindo bug, o jogo seria um lugar melhor. Krampus? Ah... Krampus. Olha o vagabundinho aqui na frente, era o Talisson. O Talisson tava muito distraído, provavelmente assistindo a live ali, provavelmente pensando, falando assim, que porra é essa de Krampus? É, e agora Samurai 203 na sua tela com 4 eliminações, uma STG de 45 balas, gloriosa. Já tá bem munido e vai pra cima. Já pega aquele wavezinho na loja, já pipoca por aqui, tem vagabundo por perto, ele vai a pé mesmo. Mais um momento de emoção, Samurai 203 indo pra cima do meliante. Seria Samurai o nosso vencedor da queda! Ele que abre a caixa, acha uma Itra Blast e nojo. Já vendo por aqui uma MV40 e punhada na sua mão procurando o meliante, tá por ali. Completamente distraído. Aí quebrou a vidraça, já tomou de uma mina. Todos os sprays vesgados por aqui dos dois jogadores. Que mina era aquela ali? Mina? Ah, que eu não tô no modo Vanguard, né? Eu tô no modo que vale tudo, aí tem mina. E aí o Gabriel Olive. Gabriel Olive. Velho, que show de vesguice ali, hein? Consegue o abate, já tem 6 abates na verdade, né? Mas quem se estrepou aqui foi o Samurai na hora de pular a janela. Tomou o dano do vidro quebrado e olha só os horrores da guerra. Como é que ficou o corpo, né? Do glorioso ali que acabou sendo eliminado. Gabriel Olive agora na sua tela com kill de explosivos. Não posso marcar kill de explosivos. Usou compra buy station, posso. Ignorou caixa, flecha explosiva. Passou no air fryer. Air fryer é o airfield, tá? É o airfield, é o campo de decolagem lá, o airfield. Militares. É, aí puxou metralhadora leve e MP5 aqui. Metralhadora leve a M82-42, M42-82 e MP5. Não puxou temperado, então eu não marco temperado. Se tiver Zé Carrinho aí pra vocês, pode marcar, viu? É o Zé Controlão também, o Gabriel Olive. Não é possível que ele vai ficar no meio do nada esperando essa safe fechar.
Ah, é um viciado em radarzinho. Olha o naipe do Gabriel Olive, galera. Ele rotacionou pro meio da safe e vai ficar passando o radarzinho escondido dentro de uma casinha. Olha o naipe dos jogadores de solo do COD Warzone. Viciado em radarzinho. Se você tiver viciado em radarzinho no seu bingo, pode marcar. É, acho que nós vamos ficar bastante tempo nessa tela. Já sei o que fazer. Seria Gabriel Olive o vencedor da queda? Nerd Instituto, fãs de jogos, seria? Hã? Hã? O círculo está fechando. O círculo de vocês, jovens, fecha mais ou menos? Usou o gesto, usou o gesto. Usou o gesto, marquei aqui. Usou o gesto, marquei. Se você tem bingo no gesto, no bingo de gesto, você pode. E esse gesto aqui bugado, que é invisível. Esse é o gesto de pegar nas bolas do amiguinho. Você viu que ele faz assim, ó? O gesto de pegar na bola. Faz assim, ó. Você que já pegou na bola do amiguinho, você sabe. 2 horas depois... Aí quando ele faz a rotação, é apressado, ó. Ele tá com medo. Vai morrer antes do Natal. Vai morrer. Vai comprar Vant pra quê se você não vai pra cima? Ah, vai comprar o seu Ghost? Não, é Vant. Aí sim na frente dele! Aí sim na frente dele! Vai, glorioso oponente! Jogou a Sentex, detona o Gabriel Olive. É outro vagabundinho que só fica dentro da casa. Nesse modo solo só tem vagabundinho dentro da casa. Gabriel Oliveira subindo as escadas, ele vai pra cima, finalmente vai ter uma briga. Finalmente uma troca. Ele que já está com 6 abates, erra todos os tiros por aqui. Arrombado pelo Snow! Vitória, Anticamp! Arrombado pelo Snow, errou todos os tiros, vesgou, ruim, ruim, pra caralho, ruim, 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 ruim. O importante, galera, não é ser ruim, não tô sendo tóxico, um pouco. Não tem problema você ser ruim, velho. O problema é você abraçar a mediocridade, você abraçar a estagnação do seu estado de ruim. Entendeu? Se você é ruim, e todos nós somos ruins em algum nível, esforce-se pra melhorar, aprenda, desenvolva. Não fica preso dentro de uma casa o jogo inteiro. Todos nós somos ruins na vida, velho. Tenta se desenvolver, é isso. Agora Snow SP está aí fazendo sua rotação, finalmente, né? 14 vivos, 14 vivos, um bingo. Vamos ver o que a gente tem aqui. Matou o camper, pode marcar. Pode marcar, o Snow SP. Quicador temperado, Carolina Cooper. Nossa, outro viciado em radarzinho. Eu tô vendo tudo, tô vendo tudo. Viu, vagabundinho? 40 metros. Agora é a sua hora, hein, Snow? Agora é a hora de ser agressivo. Agora é a hora de ir pra cima. Ele tem um radar, não é pra ir pra cima. É pra ver onde é que o cara tá e correr. E fugir. Sprayzinho de MP5 pra cima do caminhão. Lá vem o caminhão, lá vem o caminhão. Frega atropelando, hein? Olha o frega atropelando. O caminhoneiro passou do lado dele, o Snow SP deu todos os tiros, errou a maioria das balas. Frega atropelando, frega atropelando. Frega... Frega atropelando! Chupa, Snow! Pra acabar! Pra exorcizar o último fantasma que faltava! Coragem! Ah, chupa, Snow! E aí tem o Tenente ACM pra fazer a boa, hein? Tenente ACM pra nos salvar de um camper. Zé Moitinha, Zé Moitinha. Já marquei aqui, hein? Zé Moitinha. Meu Deus do céu, só exóticos, velho. Não é possível que a gente tá na tela de outro exótico. Espectador de exóticos. Já tem a localização de todos os meliantes, mas não vai pra cima de nenhum. Ele quer evitar a trocação. Subirá no seu caminhão, siga bem caminhoneiro para a safe final. 15 segundos até a sexta safe começar a fechar. Todo mundo paradinho, hein? Vamos de caminhão com Tenente ACM. Outro cagão, tá? Nossa, tomou uma bala aqui. Caminhão um pouco danificado. Aí tem aquele spray maravilhoso. Vesgou todos os tiros. A mira com Parkinson, tem bala também. Perk do raio-x, tomando bala, sendo checado, se escondendo por aqui. Vai, Tenente ACM, você rotaciona. 9 vivos ainda, hein? Olha o naipe da Play, olha o naipe da Play. Chegou uma Rose, era o Paviotes. Comeu o cu do Tenente ACM. E já tava escrito isso aí, né?
Vamos ver se o Paviotis é um jogador um pouco mais habilidoso, né? Aí sim, já vi tudo. Tá correndo e passando placa de um jogador mais habilidoso, eu acredito na vitória de Paviotis. Sete vivos. Eu acredito na vitória de Paviotis. Ele tem uma grauzinha de 30 balas. É corajoso, Paviotis. É corajoso. Outros é moitinha. Marca por aqui. É um usuário de... Aí vem o Paviotis, passa aqui do lado, não abre fogo. Agora sim, o sprayzinho pra cima do vagabundo, acerta algumas balas, toma de costas também. E vem finalizar o Killer Joker. Seis vivos. Toma balas de sniper pela direita, tem mais um vagabundinho ali por perto. Vai, Paviotis. Aqui do seu lado, Paviotis. Do seu lado, é óbvio, aqui atrás, aqui. Game Sense, Paviotis, meu Deus do céu. Não passa a placa. Ai, Paviotis. Paviotis tá dando bingo pra caramba pra todo mundo. Ignorou, não passa a placa. Né, meu Deus do céu. Morreu stunado também, eu tenho que marcar aqui, morreu stunado. Meu Deus do céu, arma de feijãozinho. Arma de feijãozinho, eu marco pra MP5 que o cara deu spray no caminhão, não sei. Eu acho que marca também, porque é por causa de quê? Por causa que o bingo é meu e eu posso roubar o quanto que eu quiser. Então se ele ignorar uma caixa, que ele já... A gente viu se ignorou caixa? Eu não acho que eu não vi que ignorou caixa. Bom, 12 segundos, o Paviotis está escondido. Mais uma vez, Zé Moitinha. Acima do Paviotis, chupa, Pavel, só tem camper tenebroso nesse jogo, era o Ghost, outro, olha o naipe do cara, outro Zé Moitinha, só camper tenebroso, Ghost nossa tela, seria 1x1, seria Ghost o vencedor dessa queda, é o regimento fiel, vamos ver se ele vai ser fiel nas balas, hein, tem um ataque aéreo, tem também a sua gloriosa STG, vai garoto que eu acredito, hein. Vai, garoto, que eu acredito. Agora senti firmeza. Ele é um pouco Zé Moitinha? Ele é um pouco Zé Moitinha. Veio um ataque aéreo. É daquela direção ali. Pode acreditar naquela direção que veio ali o ataque de diversão, hein? É daquela direção. É só mirar lá, ó. Só mirar lá e vitória. Isso aí, nessa reta. Só mirar nessa reta e vitória. Vai, Ghost. O Brasil inteiro contando com a sua vitória. Você é bom, você é querido. Você que se camufla bem nas moitas, até a arma camuflada. Passou o seu radarzinho, não vê ninguém, não deu match no Tinder, né? Buscou o tablet ou o aplicativo, não deu bom. Vai, Ghost. É só continuar vasculhando, Ghost. É só você vai encontrar e não ser encontrado, Ghost. Eu acredito. Passa pro outro lado esse radarzinho também. Ou ele tá de Ghost também, o fiel Ghost. Ele pode estar de Ghost também, pode estar se escondendo no meio das moitas. Você precisa procurar, marca, Ghost. Tá se ausentando, tá se esquivando do combate, aí não. Tem que marcar porque ele vai dar a cara agora que ele tem que rotacionar, Ghost. Você tem máscara, você pode ir na frente. Você pode ir na frente e ficar marcando, mas não. Só espera, só escuta. Ghost é o seu momento. Achou! Achou! Vem o spray! Duas balas! Três balas! Quatro! Quebrou colete! É o seu momento! É a vitória do Ghost! É a vitória do Ghost! Já aproveitei pra aprontar a vinheta! Já tem vinheta! Já tem vinheta! Já tem vinheta! É tetra! É vitória! É a vitória do Ghost! Vitória! No bingo de aleatório, chupa hater, você que fala que o Ogro Zica jamais, um espectador de camperes. Ah, que delícia. Ah, que delícia. Espero que tenham gostado, deixa aí nos comentários, deixa o like e compartilha. E se inscreva no canal, lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo diferente.